Suzana Vieira está sem convites para televisão. Fora das novelas desde A Regra do Jogo, na qual viveu a Dizabeba, a atriz Suzana Vieira não está reservada para nenhuma das próximas tramas da Globo. Atualmente ela está no ar no Vídeo Show, como uma das apresentadoras do programa. Segundo a coluna de Flávio Rico, essa situação está incomodando um pouco a veterana atriz, que tem 46 anos de emissora. Trata-se de um momento raro na carreira de Suzana, que sempre foi uma das atrizes mais requisitadas da casa. O que será que está acontecendo? Bem, o nosso Drops vai ficando por aqui. Para saber tudo sobre famosos e cultura pop, acesse já popzone.tv. Se inscreva em nosso canal, tem vídeo novo todos os dias. Um grande beijo e até o próximo Drops. Na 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 na.